Fogueira do sítio, começando a queimar as madeiras velhas para usar as cinzas como adubo para as plantinhas. Custei 2 horas para pôr fogo, agora também tá pegando fogo, cara. Tá pegando fogo? E aí tá, ó. As plantinhas estão indo, o pé de laranja sanguínea não evoluiu. Eu nem vou mostrar o Anakin porque ele tá tampando a cara com a garrafa de Guaraná, que é meu. A mexerica carioca tá bonitinha. E o fogo tá pegando. E os porcos tá aí, ó. Ele acha que é gente.